Ei, olha só essa pulseira. Que especial. Vem comigo que eu vou te ensinar a fazer. Ai, que bonitinho! Eu adoro biju! A gente vai dobrar aqui 70 centímetros de nylon. Aqui no tip. Vou mostrar aqui pra vocês. Vai ser desse lado de cá. Vamos dar um nó aqui. Mais um nó. Vai ficar aqui dentro. E agora vamos cortar essa pontinha. E agora virar aqui, ó. Virar essa ponta do tip. Esse tip ele tem essa voltinha aqui, esse rabinho, né? Que dá pra fazer essa volta. E agora vamos fechar ele. Vai ficar com uma conchinha aqui, dessa forma aqui, ó. Então a gente vai agora cortar aqui pra poder começar a trabalhar. Corta e começa a colocar as contas. Peguei uma que não tem buraco. Então, fui e troquei por outra. Agora a gente acabou de enfiar aqui, já prende aqui pra começar a trabalhar. Prende no tecido. E vamos começar a preencher ela. Essa lateral a gente vai começar a preencher com a miçanguinha. As laterais. Encher cada lado da perna com 6 miçanguinhas. Falta só mais 3. Agora eles vão mais 6. Agora a gente vai pegar essa ponta e entrelaçar ela. Uma ponta sai aqui e a outra ponta sai aqui. Preenche aqui. E agora entrelaçar a outra. Vamos chegar de novo esse lado.